nessa recente entrevista. Paulinha, e quem também criticou o presidente Bolsonaro neste final de semana foi a apresentadora Xuxa Meneghel, né? Foi, ela fez um post ali nas redes sociais dela. Esse post, na verdade, é um vídeo, depois a imprensa levantou, inclusive esse vídeo é um vídeo que foi usado na campanha, na época candidato à presidência da República, Geraldo Alckmin, pelo PSDB, em 2018. Então a gente tá vendo imagens, eu vou pedir pra começar desde o começo, a gente tem com áudio, né, gente, esse vídeo, pra todo mundo poder ouvir, porque a gente tem ali no início uma cena ficcional de agressão, é um jantar, né, em que o marido é super agressivo em relação à mulher, e depois a gente parte pra cenas em que o Bolsonaro é bastante agressivo em relação a outras mulheres. E aí ela escreveu o seguinte, ó: nada nem ninguém pode dizer que está fora de um contexto machista, preconceituoso, ignorante. Qualquer ser humano que faz isso é qualificado assim, mas aqui no Brasil ele é mito. Pra quem quiser conferir o vídeo então com áudio, vocês podem procurar ali no perfil da Xuxa, mas basicamente é esse contexto e as cenas do Bolsonaro sendo agressivo, com reportagem, enfim, a gente já viu várias vezes. O que foi, Zoe? O que você tá bufando aí? Ai, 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 por que a Xuxa não caça um tanque de roupa suja pra lavar, hein? A mulher, ninguém lembra dela na mídia, e ela tem que atacar o Bolsonaro pra ganhar aí, né, um espacinho na mídia. Ô, Xuxa, a paciência tem limite, o Bolsonaro é praticamente todos os dias chamado de genocida, de ditador. Então, quando ele perde a paciência, o errado é ele, dá licença, né? Olha aqui o machista que não gosta de mulher, ó. Essa notícia aqui é do 6/4/2020. Governo Bolsonaro já sancionou 14 novas leis que ampliam a proteção da mulher. No site do governo federal tem essa notícia, pra quem quiser ir ler, né, as 14 novas leis, porque aqui eu não posso me estender tanto, tenho que dar espaço aí pros outros colegas de bancada. E também tem a notícia do Bolsonaro sanciona programa de combate à violência contra a mulher. Esse aqui é do 28/7/2021, mais recente. E ainda tem a mulher dele, que toma frente aí de vários projetos aí em relação a pessoas com deficiência, a ajuda da mulher. Por exemplo, semana retrasada, se não me engano, foi semana retrasada, a Michelle Bolsonaro organizou um dia de cuidados pessoais para mães com doenças raras e para mães que têm filhos com doenças raras. Porque essas mulheres às vezes esquecem de se cuidar por causa, né, dessa demanda que precisa de cuidar do filho com essa doença rara e tudo mais. Chamou essas mulheres lá pro Palácio da Alvorada, que é a casa do presidente da República, e maquiou, chamou Agustin Fernandes, maquiador, né, amigo dela, aí maquiou essas mulheres, ajudou na autoestima dessas mulheres. Então é o primeiro governo onde o homem, o presidente, dá espaço pra mulher fazer esse tipo de trabalho com mulheres e com